Oi, buddies! Quem quer nadar? Eu! Qual o problema, Nathan? Bem, é só que eu não sei nadar. Não se preocupe, nós podemos te ensinar. É, vamos lá. Se quer aprender a nadar, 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 então antes de mergulhar, entrar, entrar, tem que escutar e aprender as regras. Bem-vindo à aula de natação. Nadando, nadando, brincando na piscina. Nadando, nadando, nadar é tão legal. É! Uou! Tô muito animado pra aprender a nadar, que nem vocês. Uou, espera aí, Nathan. Primeiro tem que ter certeza que está seguro. Coloque a boinha no braço, braço, braço. Vão te ajudar a flutuar, ar, ar. Na piscina ou em qualquer lugar, é sempre melhor estar seguro. Nadando, nadando, brincando na piscina. Nadando, nadando, nadar é tão legal. Agora está pronto pra ir. Só se lembre de ir devagar, vagar, vagar. Comece a chutar seus pequenos pés. Logo verá que está nadando. Nadando, nadando, brincando na piscina. Nadando, nadando, nadar é tão legal. Isso é tão divertido! O que faço agora? Agora você precisa mover seus braços, como você vai nadar em breve. Mova os braços como se fosse voar, voar, voar. Como um pássaro lá no céu, céu, céu. Logo verá que está nadando, enquanto cantamos a canção da natação. Nadando, nadando, brincando na piscina. Nadando, nadando, nadar é tão legal. Estou nadando como um peixe, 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 mas eu tenho um desejo, ejo, ejo. Queria que isso nunca acabasse. Natação é tão legal! Nadando, nadando, brincando na piscina. Nadando, nadando, nadar é tão legal! É! Ok, vocês dois, é hora do banho. Wendy, você pode me ajudar a preparar os gêmeos para o banho? Claro! Vamos, meninos! O banho pode ser muito divertido! Eu vou mostrar pra vocês! Hora do banho é a melhor hora, é a hora de se divertir. Vamos fazer bolhas, mas cuidado sem correr. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue pra ficar limpão. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue pra ficar limpão. Acho que tá funcionando, mãe. Viu só? É divertido tomar banho. Bom trabalho, Wendy. Agora vamos deixá-los limpinhos. Hora do banho é a melhor hora, é a hora de ficar limpinho. Use o sabão pra se limpar, depois enxague bem até brilhar. Lave o seu
cabelo com shampoo que faz espuma e depois você enxágua. Mas cuidado com seus olhos. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue pra ficar limpão. Hora do banho é a melhor hora. Dá até pra brincar também. Lave tudo, aproveite até pra lavar os seus brinquedos. Esfregue bem, use o sabonete também. Não esqueça de esfregar e depois de enxaguar. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue pra ficar limpão. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue, esfregue, esfregue bem. Esfregue pra ficar limpão. Prontinho, mãe! Agora eles estão limpinhos e cheirosinhos. Eu não conseguiria ter feito sem você. Agora, o próximo desafio é colocar esses gêmeos na cama pra dormir. Verdade! Eu tinha esquecido disso! Hora de nadar, nadar na piscina, brincando com os tubarões legais. Queria que os tubarões do mar estivessem aqui pra nadar comigo. Mas vejam ali o que nós vemos, uma aventura mágica sob o mar. É uma família de tubarão. Bebê tubarão, bebê tubarão. Mas vejam ali o que nós vemos, uma aventura mágica sob o mar. É uma família de tubarão. Uou! Mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamá, mamá, mamá. Yeah! Mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamá, mamá, mamá. É isso? Mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamá, mamá, mamá. Uh-huh. Mamãe tubarão, mamãe tubarão, mamá, mamá, mamá. Que legal! Vejam! Irmã tubarão, irmã tubarão, sa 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 sa. Yeah. Irmã tubarão, sa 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 sa. É isso. Irmã tubarão, sa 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 sa. Uh-huh. Irmã tubarão, sa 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 sa. Que legal! Yeah! Uau! Uau! Olha Uau. Lá! Uau! Que legal! Vejam ali o que nós vemos, papai. Papai tubarão, da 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 da. Yeah. Papai tubarão, da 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 da. É isso. Papai tubarão, da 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 da. Uh-huh. Papai tubarão, da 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 da. Que legal! Seja o irmão tubarão. Irmão tubarão, irmão tubarão, ba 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 ba. Yeah. Irmão tubarão, ba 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 ba. É isso. Irmão tubarão, ba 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 ba. Uh-huh. Irmão tubarão ba, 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 ba. Que legal! É, sim. É isso! Família Tubarão! Uau! Mas vejam ali o que nós vemos, vovó tubarão tricotando pra mim. É uma família de tubarão. Uou! Vovó tubarão, ga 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 ga. Yeah. Vovó tubarão, ga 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 ga. Vovó tubarão, ga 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 ga. Uh-huh. Vovó tubarão, ga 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 ga. Que legal! Agora a hora de nadar acabou, é hora de ir pra terra outra vez. Mas antes de dizermos adeus, tem mais um tubarão pra conhecer. Vejam ele lá, o que nós vemos, o vovô tubarão está tocando pra gente. É uma família de tubarão. Uou! Vovô tubarão, pá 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 pá. Yeah. Vovô tubarão, pá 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 pá. É isso.
passou. Vovô tubarão, pá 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 pá. Vovô tubarão, pá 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 pá. Que legal! Tchau tubarões, tchau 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 tchau. Yeah. Tchau tubarões, tchau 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 tchau. É isso! Tchau tubarões, tchau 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 tchau. Tchau tubarões, tchau tubarões, tchau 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 tchau. Que legal! Uau! Eu tive o sonho de dia mais louco! Estávamos todos nadando sob o mar com uma família de tubarões impressionantes! Nós também! É hora de mostrar e dizer, Bombaris! Todos prontos? Pronta! Pronto! Pronto! Pronta! Todas as coisas que vemos todos os dias são fáceis de achar e fáceis de dizer. Mas será que você sabe soletrar? Dizer em alta voz e se divertir? É hora de mostrar, vamos soletrar! A Apple maçã, B books é livros, C de cooking, cozinhar, E de duck, pato, F de elephant, F é de food, comida, G, deixa eu ver, goose que é ganso, H de hat, chapéu, I é pra ice cream, sorvete, J, isso é juice, suco. É hora de mostrar, vamos soletrar. Muito bom, pessoal! Espero que tiremos um 10! K é de caipipa, L é um lemon, limão, M é um mouse, é um pequeno ratinho. Sua letra é tão, tão divertido! N, nut, nozes, O, orange, laranja, P, policeman, policial, Q, queen, rainha, R, river, rio, S, snake, cobra, T, toys, brinquedos, eu gosto! São muitas letras! Quase acabando, pessoal! Vocês de casa! Umbrella, guarda-chuva, violin, violino, wind, vento, xylophone, xilofone, yellow, amarelo, zebra, ele é todo listrado. Mais uma vez. Todas as coisas que vemos todos os dias são fáceis de achar e fáceis de dizer. Mas será que você sabe soletrar? Dizer em alta voz e se divertir? É hora de mostrar, vamos soletrar! É, você aprendeu! Agora sabe soletrar! É, muito bom! Não chore, os Bombaris estão aqui. Se tiver um dodói, estaremos aqui pra ti. Se tiver um dodói, não tema. Se tiver um dodói, cuidaremos de ti. Seus amigos estão aqui. Uou! Ai, ai, ai. Galera, galera, fui no escorregador e mais.
ao consultório do doutor. Como podemos te ajudar? Eu fico nervoso pra vir no médico. Mas se você se comportar bem, pode ganhar um brinde no final da sua consulta. Sim! Tá, então ok. Eu machuquei o meu joelho. Me machuquei ao escalar. Two-up, two-up. Eu deveria ter ouvido meu pai. Two-up, two-up. Porque agora eu estou a chorar. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói. Ai, ai. Eu machuquei o meu dedão. Two-up, two-up. Foi quando eu brincava na neve. Two-up, two-up. Fiquei com frio, então gripei. Two-up, two-up. Agora eu preciso de um remédio. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói. Ai. Doutor, eu tenho um dodói. Two-up, two-up. É no meu braço, eu machuquei. Two-up, two-up. Eu deveria ter mais cuidado. Two-up, two-up. Mas eu caí e vacilei. Doutor, vem me ajudar. Assistência médica. Tô precisando de você. Não quero mais sofrer. Doutor, você é o melhor. Eu não vou ficar pior. Me cura quando eu tô dodói. Doutor, você é o meu herói. Doutor, eu aprendi. Tem que tomar cuidado pra não cair. Nós aprendemos nossa lição. Nos dê um doce então. Nossa, eu tenho muita tarefa pra fazer quando eu chegar em casa. Eu também. Eu tenho que listar todos os diferentes formatos para minha tarefa de matemática, mas eu não lembro de todas elas. Podemos te ajudar com isso, Mark? Eu sinto uma música começando. Formatos, formatos por toda parte, formatos lá no céu. Formatos, formatos por toda parte, formatos em todo lugar. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. É só você olhar e vai ver formatos em todo lugar. Um círculo. Vamos ver. A lua. O sol. O rosto de todo mundo. Uma bola também. E não acabou. Um relógio que faz tic-tac. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. Veja! É só você olhar e vai ver formatos em todo lugar. Um quadrado. Vamos ver. Aquela casa. No meu bloco. Um grande presente numa caixa. Um dado. Um cubo de gelo. Um tabuleiro de jogo. Uma pintura em um quadro. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. É só você olhar e vai ver formatos em todo lugar. Um triângulo. Vamos ver. Uma gostosa fatia de pizza. Um cone de sorvete. Eu gosto. As pirâmides. Meus sanduíches. Árvores de Natal. E um queijo cortado. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. É só você olhar e vai ver formatos em todo lugar. Um
telefone celular, a tela de TV e a revista da mamãe. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. É só você olhar e vai ver, formatos em todo lugar. Formatos, formatos em toda parte, formatos em todo lugar. É só você olhar e vai ver, formatos em todo lugar. Cinco bebezinhos, cinco bebezinhos, cinco bebezinhos. Cinco bebezinhos pulando na cama, um caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele disse: nada de bebês pulando na cama. Quatro bebezinhos, quatro bebezinhos, quatro bebezinhos. Quatro bebezinhos pulando na cama, um caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele disse: nada de bebês pulando na cama. Três bebezinhos, três bebezinhos, três bebezinhos. Dois bebezinhos, dois bebezinhos, dois bebezinhos. Dois bebezinhos pulando na cama, um caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele disse: nada de bebês pulando na cama. Um bebezinho, um bebezinho. Um bebezinho pulando na cama, ele caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele disse: chega de bebês pulando na cama. Cinco bebezinhos, cinco bebezinhos, cinco bebezinhos. Ok, pessoal, quem quer vegetais gostosos para o jantar? Eu aceito, eu quero. O que foi, pessoal? Vocês não gostam de vegetais? São tão saudáveis e saborosos. Vegetais, sim, por favor. Vegetais são demais. Saudáveis, gostosos. Coloque no meu prato. Vegetais, quero mais. Tantos pra provar. Vegetais são bons demais. Deixa eu te dizer por quê. Como uma cenoura, é tão gostosa, crocante e laranja. Os coelhos adoram e nós também, além de serem saudáveis. Eu sou mesmo. Batatas são agradáveis, batatas são ótimas. Um vegetal que todos amam. Pode ser amassado ou cozido, ou tipo batata frita. Gostoso. Vegetais, sim, por favor. Vegetais são demais. Saudáveis, gostosos. Coloque no meu prato. Vagem! Feijão verdinho parece um pouco estranho, mas adivinha o quê? É só abrir! Tem sementes lá dentro. Sementinhas! Brócolis, sim, brócolis. Experimente e você verá. O sabor é bom e é bonito também. Parece uma pequena árvorezinha. Uma mini árvore. Vegetais, sim.
Sim, por favor. Vegetais são demais. Saudáveis, gostosos. Coloque no meu prato. Experimente uma ervilha. Só umazinha. É gostoso e redondinho. Coma os e eles vão rolar. Como um feijão engraçado. Rolo como uma bola. Tomate, eu adoro. São suculentos, sim. Bonito e vermelho, redondo como sua cabeça. Alguns dizem que é uma fruta. Eu sou uma fruta. Vegetais, sim, por favor. Vegetais são demais. Gostosos, saudáveis. Coloque no meu prato. Experimente o milho. Milho doce, amarelo como o sol. Dá pra comer direto na espiga. É muito divertido. Gostoso. Vegetais, sim, por favor. Vegetais são demais. Gostosos, saudáveis. Coloque no meu prato. Viu? Os vegetais são os melhores. Muito bom. Ok, Wendy, já deu tempo suficiente em frente à TV. É hora de fazer alguma tarefa. Mas, mãe, eu não quero. Não, não, Wendy, não discute comigo. Todos nós temos as nossas responsabilidades. Quero que vá para a escola. Gostaria que limpasse a piscina. Por favor, obedeça as regras e faça essas coisas por mim. Eu não quero ir pra escola. Eu não quero limpar a piscina. Eu não quero obedecer as regras. Eu só quero brincar. Wendy, não seja tão levada. Mas mãe, você sempre disse que temos que dizer por favor quando queremos alguma coisa. Boa tentativa, Wendy. Só que eu sou a sua mãe. Você precisa sempre me obedecer. Quero que limpe seu quarto. Gostaria que usasse a vassoura. Faça isso bem feitinho. Por favor, faça por mim. Eu não quero limpar o meu quarto. Eu não quero usar a vassoura. Eu não quero deixar tudo limpinho. Eu só quero brincar. Faça sua tarefa. Eu não quero. Hora de dormir. Eu não quero. Coma seus vegetais. Eu não quero. Dobre sua calça jeans. Eu não quero. Vamos ler um livro? Eu não quero. Seja boazinha. Eu não quero. Escove seus dentes. Eu não quero. Vá dormir. Mas eu não quero. Eu não quero. Comer vegetais. Eu não quero. Arrumar minhas roupas. Eu só quero assistir TV. Eu só quero ser livre. Ok, isso já tá ficando fora de mão. O que eu faço com você? Já sei. Quero que você coma um bolo. Gostaria que ficasse acordada. Divirta-se e assista a TV. Por favor, faça isso por mim. Eu não quero comer um bolo. Eu não quero ficar acordada. Eu não quero assistir TV. Eu só quero ser livre. Ei, mãe, você me enganou. Esses últimos eu queria sim fazer. Pois é, agora já foi. Talvez você deveria ter ouvido direitinho. E também, me obedecer talvez não seja tão ruim quanto você pensa. Você tá certa, mamãe. Desculpa, eu quero ser boa. Essa é a minha garota. Ei, pessoal, que tal irmos em uma aventura hoje? É, tipo parque ou zoológico? Natan, você pode pedir pra sua mãe nos levar? Eu não sei, pessoal. Ela parece ocupada hoje. Vamos lá, Nathan. Vamos brincar. Ok, vou tentar. Ei, mãe!
podemos ter uma aventura. Não, não, não. Podemos brincar com slime. Não, não, não. Comer bastante doce. Não, não, não. Ah, mãe, deixa. Disse não. Não, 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 não. Não, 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 não. Por favor, mãe. Não, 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 não. Não, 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 não. É não. Ah, não, minha mãe nunca vai deixar a gente sair. E talvez eu possa perguntar. Vai que ela deixa, já que sou eu. Boa ideia, então boa sorte. Podemos não fazer tarefa. Não, não, não. Comer bastante sobremesa. Não, não, não. Nos leva no boliche. Não, não, não. Nos leva no passeio. Disse não. Não, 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 não. Não, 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 não. Por favor, mãe. Não, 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 não. Não, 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 não. É não. Ah, não adianta. Ei, deixa eu tentar. Nenhuma mãe resiste aos meus charmes fofos. Lá vou eu. Podemos ver um filme. Não, não, não. Tomar um milkshake. Não, não, não. Dormir na casa do amigo. Não, não, não. Brincar com o cachorro. Disse não. Tomar um sorvete. Não. Curtir com a galera do futebol. Não. Podemos ficar até tarde. Não mesmo. Irmos no parque brincar. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Por favor, mãe. Não, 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 não. Não, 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 não. É não. Bem, acho que já era. Sem aventura hoje, pessoal. Meninos, se vocês terminarem suas tarefas, podemos tomar sorvete. É mesmo? Demais! Valeu, mãe! Yeah! Ei, pessoal, eu tenho uma ideia da música que podemos cantar na escola. Ótimo! E qual é, Wendy? É uma música sobre todos nós, garotos e garotas, que somos diferentes por fora, mas somos iguais por dentro. Como assim? Eu vou te mostrar. Aí todos nós vamos ensaiar pra peça da escola amanhã. Achei legal! Bochechas fofas, covinha no queixo, boca rosa e dentinhos dentro, cabelo ruivo e olhos claros, quando é escuro é bonito também. E lá dentro um coração amoroso e um cérebro inteligente, especial de todos os jeitos, especial por dentro e por fora. Especial, especial, todo mundo é especial. Especial, especial, todo mundo é especial. Oh, Wendy, essa música é perfeita pra peça. Ah, eu acho que eu entendi. Nós somos todos diferentes, mas no coração nós somos todos iguais. Exatamente. Carol, agora é a sua vez. Cante para o Natan falando o que faz ele ser especial. Claro. Bochechas fofas, nariz redondo, rosto lindo e roupas engraçadas. Cabelos castanhos bem escuros, olhos castanhos lindos, eu juro. O melhor é seu coração, cheio de amor e muito espertão. Super legal de todos os jeitos, me faz rir todos os dias. Especial, especial, todo mundo é especial. Especial, especial, todo mundo é especial. Oh, isso me fez sentir especial. Você é especial. Ok, Nico, você fica no centro. E Natan, você canta.
pode deixar. Ok. Bochechas redondas, cabelo cacheado, ama dançar pra todo lado. Sorriso gentil, estilo legal, olhos azuis que não mentem, mas o melhor é seu coração. E é claro, ele é muito esperto. Especial em todos os jeitos, me faz sorrir todos os dias. Especial, especial, todo mundo é especial. Especial, especial, todo mundo é especial. Bochechas redondas, cabelo dourado, sempre se importa com quem está do seu lado. Nariz redondo, adora uma pose, ama brincar o dia todo, mas o melhor é seu coração. E é claro, ele é muito espertão, engraçado de todos os jeitos, nos faz rir o dia inteiro. Especial, especial, todo mundo é especial. Especial, especial, todo mundo é especial. Uau, isso foi ótimo! Ok, pessoal, o show é amanhã, então vamos pra casa descansar e dormir. Valeu, Wendy! Boa noite, pessoal! Tchau! Tchau! Bom trabalho, boa noite! Vamos brincar de esconde-esconde em família! Eu serei a mãe e você, Mark, o pai! Ok, vamos nos esconder e ficar bem quietinhos. Papai dedo, papai dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Papai dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Te achei, papai! Me achou! Me pegou! Agora é a sua vez! Ok! Mamãe dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Mamãe dedo, como vai você? Aqui estou, como vai você? Te achei, mamãe! É, eu te achei sim! Achou sim! Agora vai achar o próximo! Irmão dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Irmão dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Ei, te achei, irmão! Me achou? Agora eu vou achar alguém! Irmã dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Irmã dedo, onde está você? Aqui estou, como vai você? Te achei, irmã! É sim, você me achou! Agora é minha vez! Bebê dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Bebê dedo, cadê você? Aqui estou, como vai você? Eu te achei, deduzinho! Sou eu, deduzinho! Bem, agora achamos todos! Sai daqui, senhor aranha! Uou! O que foi, Carol? Aranhas são assustadoras! Não são, não! Elas são pequenininhas e você é grandona! Elas não te machucam? Mas elas são tão assustadoras! Nada! Elas são amigáveis e também sempre se levantam depois de caírem! Veja só! Pequena aranhinha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou.
Já passou a chuva e o sol já vai surgindo. Então a aranha de novo vai subir. A pequena aranha, ela vai subindo e também descendo. Eu não sei, eu ainda acho um pouco assustador. Nada, aranhas são assim mesmo. A pequena aranha subiu a porta do curral. Logo veio a chuva e a derrubou. Então veio o sol e tudo já secou. E logo a aranha já de novo escalou. A pequena aranha, ela vai subindo, ela vai descendo. Eu acho que ele é fofo, sim. Com certeza é. E ele não cansa de tentar. A pequena aranha escalou a árvore. Então veio a chuva e a derrubou. Depois veio o sol e tudo já secou. A pequena aranha de novo escalou. A pequena aranha, ela vai subindo, ela vai descendo. A pequena aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Mas a chuva já passou e o sol secou. Então a dona aranha de novo escalou. A pequena aranha, ela vai subindo, ela vai descendo. Você tinha razão, Nico. As aranhas são demais. São mesmo, Carol. E a pequena aranha é minha melhor amiga de 8 penas. Uau. Bem-vindos à festa anual de frutas do Boom Buddies! Apresentado por nós, as frutas Tutti Frutti! É isso, meninas e meninas! Uma vez por ano nós nos reunimos e nós nos vestimos de... Você adivinhou? Nossas frutas preferidas! Eioli! Sou uma banana. Sou amarela e doce também. E os macacos me amam. Banana é tudo de bom. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Olá, eu sou uma laranja. Eu nasci num pé de laranja. Pessoas tomam meu suco. Tenho vitamina C. E aí, eu sou uma maçã. Se precisa de fibra, eu sou o seu cara. E eu sou verde ou vermelho. Dá pra fazer uma torta. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Oi gente, sou um abacate. Pensam que eu sou vegetal. E eu sou bem tropical. Tenho cabelo botudo. Você me come aos pedaços. Deixa eu te dizer o que eu sei das frutas. Frutas. É muito bom pra você, bom pra saúde. Frutas. É delicioso, eu amo frutas. Oh yeah! Amamos frutas Tutti Frutti. Amamos frutas Tutti Frutti. Amamos frutas Tutti Frutti. Ei, mãe, o que há de errado com os gêmeos? Bem, Wendy, parece que eles não estão se sentindo muito bem. Tadinhos. Oh, não! Eles estão doentes? Aham, então é o nosso trabalho cuidar deles. Mas não se preocupe, eles vão ficar bem.
O nariz do Peter está escorrendo e bochechas rosadas. Parece sonolento e um pouco fraco. Pequena Suzy está com tosse e coceira nos olhos. Eu só quero ajudar pra que eles fiquem bem. Se estiver doente, eu te ajudo. Se estiver doente, eu vou te aquecer. Se não tá bem, te ajudo o dia inteiro. Se estiver doente, te alimento. Se estiver doente, te deixo descansar. Se não tá bem, eu te direi que logo ficará bem. A pequena Suzy está com febre, o que fazer? Aqui está uma compressa fria, estou aqui pra você. A barriga do Peter dói, coitadinho. Tome esse remédio e ouça essa canção. Se estiver doente, eu te ajudo. Se estiver doente, eu vou te aquecer. Se não tá bem, te ajudo o dia inteiro. Se estiver doente, te alimento. Se estiver doente, te deixo descansar. Se não tá bem, eu te direi que logo ficará bem. Todos ficamos doentes às vezes, isso é normal. Mas amigos e familiares cuidarão de você. Então não fique... Ei, mãe, parece que os gêmeos já estão melhorando. Tem razão, Wendy. Viu só como um pouco de amor já faz a diferença, principalmente quando se está doente? É o melhor remédio. Se estiver doente, eu te ajudo. Se estiver doente, eu vou te aquecer. Se não tá bem, te ajudo o dia inteiro. Se estiver doente, te alimento. Se estiver doente, te deixo descansar. Se não tá bem, eu te direi que logo ficará bem. Ei, qual é o problema, Nathan? Por que você tá tão calado hoje? Bem, algumas crianças na escola estavam tirando sarro de mim. Elas me chamam Humpty Dumpty. Você sabe como às vezes cai quando jogo futebol? Não se preocupe, Nathan. Nós te ajudaremos quando você cair. É pra isso que servem os amigos. É isso mesmo. Vamos te animar. O que as crianças da escola dizem sobre você? Bem, deixe-me cantar pra você. Humpty Dumpty sentou no muro, Humpty Dumpty caiu do muro. Todos os cavalos e os homens, o rei, não puderam colá-lo outra vez. Pobre Nathan, isso não é muito legal, mas mantenha sua cabeça erguida. Sei como fazer essa canção um pouco mais feliz pra você. Humpty Dumpty sentou no muro, Humpty Dumpty caiu do muro. Sua família e seus amigos deram uma mão, ele se levantou. Uhul! Espero que você se sinta melhor. Humpty Dumpty sentou no muro, Humpty Dumpty caiu do muro. Sua família e seus amigos o ajudou, ele se levantou. Oh, obrigado, Carol. É tão legal de você. Somos seus amigos, cara. Nós sempre estaremos com você. Isso mesmo. Somos as crianças da escola. Nós te amamos como você é. Agora deixe-me cantar para você. Humpty Dumpty sentou na cadeira, Humpty Dumpty cai de qualquer maneira. Todas as meninas e os meninos levantaram e fizeram barulho. Sinto-me muito melhor agora. Obrigado, galera. Agora vamos cantar todos juntos. E não se esqueça, sempre seremos seus amigos. Humpty Dumpty sentou no muro, Humpty Dumpty não caiu do muro. Os seus amigos o ajudaram e ele nunca caiu outra vez. Uhum. Obrigado, galera. Eba! Humpty Dumpty sentou no muro, Humpty Dumpty não caiu do muro. Com seus amigos tomou cuidado e ele nunca caiu outra vez. Oh.
com certeza foi uma boa noite. Sim, e uma festa do pijama incrível. Ei, que horas são? São 8:30 e... A escola começa às 9. Oh, não. É melhor nos prepararmos para ir já. Ah, eu sei. Vamos brincar de Sigo Líder para que possamos nos preparar mais rápido. Boa ideia. Veja e copie o que eu faço. É assim que arrumamos as camas, nossas camas, nossas camas. É assim que arrumamos as camas logo de manhã. É assim que arrumamos as camas, nossas camas, nossas camas. É assim que arrumamos as camas logo de manhã. Ok, pessoal, ótimo trabalho. As camas estão arrumadas. E agora? Oh, oh, eu sei. Chegou a hora de ficarmos bem limpinhos. Sigam-me. É assim que lavamos o rosto, lavamos o rosto, lavamos o rosto. É assim que lavamos o rosto logo de manhã. É assim que lavamos o rosto, lavamos o rosto, lavamos o rosto. É assim que lavamos o rosto logo de manhã. Ei, vejam! É assim que escovamos os dentes, escovamos os dentes, escovamos os dentes. É assim que escovamos os dentes logo de manhã. É assim que escovamos os dentes, escovamos os dentes, escovamos os dentes. É assim que escovamos os dentes logo de manhã. Ok, pessoal, esses dentes parecem muito brancos. Isso é divertido, mas temos que nos apressar se queremos pegar o ônibus na escola. Isso mesmo, agora me sigam, vamos lá. Vamos. É assim que penteamos o cabelo, nosso cabelo, nosso cabelo. É assim que penteamos o cabelo logo de manhã. É assim que penteamos o cabelo, nosso cabelo, nosso cabelo. É assim que penteamos o cabelo logo de manhã. Ei, vejam! É assim que amarramos sapatos, os sapatos, os sapatos. É assim que amarramos sapatos logo de manhã. É assim que arrumamos os sapatos, os sapatos. É assim que arrumamos os sapatos logo de manhã. Um ônibus! Vamos lá, amiguinhos Boom! Não esqueça o café da manhã. É assim que vamos pra escola, vamos pra escola, vamos pra escola. É assim que vamos pra escola logo de manhã. É assim que vamos pra escola, vamos pra escola, vamos pra escola. É assim que vamos pra escola logo de manhã. Yeah! Vamos pra escola! Ei, galera! Vamos brincar de Johnny, Johnny, sim, papai? Eu serei o papai e vocês as crianças. Parece divertido. Ok, tá bom. Johnny, Johnny, sim, papai. Pulando as aulas, não, papai. Chegando atrasado, não, papai. Vá depressa, ha, ha, ha. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey! Hey, Johnny! Hey, Johnny! Hey, hey! Hey, Johnny! Hey, Johnny! Hey, hey! Ok, Nico, agora você é a criança. Tá bom, pai. Uhul! Johnny, Johnny, sim, papai. Está sendo mal, não, papai. Contando mentiras, não, papai. Seja sempre bom, ha, ha, ha. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey. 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 É demais. Uou. É, e se vocês dois forem juntos agora? Ok, Nico, vamos ser irmãos. Legal, sempre quis ter um irmão. Demais. Johnny, Johnny, sim, papai. Brigando com seu irmão, não, papai. Pegando doces, não, papai. Sejam amigos, ha, ha, ha. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey. Hey, Johnny, hey, Johnny. Hey, hey. Hey, Johnny, hey, Johnny.
hey, hey! Johnny, Johnny, sim, papai. Problemas com o seu irmão, não, papai. Pegando seus brinquedos, não, papai. Sejam amigos, somos sim! Uhul! Demais! Ei, crianças, quem quer sorvete? Eu! Você não está se esquecendo de algo, Nathan? As palavras mágicas! Por favor e obrigado! Ops! Por favor e obrigado, diga pra ser educado. Obrigado e por favor, diga pra mostrar amor. Minha mãe fez um bolo pra mim, demorou muito pra ficar assim. Antes de comer, eu dei um abraço e disse minhas palavras preferidas. Por favor e obrigado, diga pra ser educado. Obrigado e por favor, diga pra mostrar amor. Por favor e obrigado. Por favor e obrigado. Meu pai é tão legal, ele me deu um brinquedo. Eu tava ansioso pra ver o que era, mas antes de abrir eu agradeci. Eu disse minhas palavras preferidas. Por favor e obrigado, diga pra ser educado. Obrigado e por favor, diga pra mostrar amor. Por favor e obrigado. Por favor e obrigado. Minha amiga brincava de pipa e eu também quis tentar. Então eu sorri pra ela e usei as minhas palavras preferidas. Por favor e obrigado, diga pra ser educado. Obrigado e por favor, diga pra mostrar amor. Por favor e obrigado. Por favor e obrigado. Eu estava na sala sentado um dia, quando eu precisei usar o banheiro, eu levantei a mão e com educação usei minhas palavras preferidas. Por favor e obrigado, diga pra ser educado. Obrigado e por favor, diga pra mostrar amor. Por favor e obrigado. Por favor e obrigado. Bem, Bumbaris, foi uma noite super longa cuidando dos gêmeos. O seu irmãozinho e irmãzinha são muito fofos. É, eles são, mas já passou demais a hora deles estarem dormindo. Ei, vem aqui. Ei, ok, bebezinhos, agora é hora de dormir. Ah, eu sei, vamos cantar a musiquinha que minha mãe sempre canta e eles adormecem. Boa ideia. Na, na, nenê. Certo ainda, né? Por favor, vão dormir. Ei, deixa a gente tentar. Já está tarde, vamos dormir. Mamãe, ela canta para os bebês. E sua cadeira pra frente e pra trás. É tão bom dormir e poder nanar. Jay! Meu Deus, será que alguma hora eles vão dormir? Eu espero que sim! Ok, menininha, vamos voltar pra cama! Vamos cantar um pouco mais pra vocês! Fiquem quietinhos!
uma vez. Dessa vez eles vão dormir com certeza. Durmam, bebês, não precisam temer. Estão seguros, estamos aqui. Quentinhos na cama, com os olhos fechados. Durmam, bebês, até o amanhecer. Boa noite, Bombari.